A diferença é que, no caso, temos a Aisha, né, para como a Ranger amarela, e o Adam como Ranger negro. Enquanto Billy, Tommy, Rocky, Kimberly, no caso tem a adição do Tommy, o Billy, Rock e Kimberly continuam, né? Só trocam apenas os dois personagens. Que o homem vai começar com o Rock. Nesse jogo você pode mudar de plano, usando o L ou R. Tem certas horas que você vai ter que ir para a calçada porque vai aparecer um carro do nada. E na parte da calçada, às vezes, se você ficar mais nela, como ali vocês acabaram de ver, aparecem uns inimigos de moto. So, one major thing about this game is that we play as the Red Ranger. The Red Ranger has this Esses attack speed inimigos aí, increase você when enemies precisa. are in squad. So, Esses mais claros, é só você dar um hit. I'm trying to be careful with the car here. Enquanto esses inimigos mais assim, roseados e amarelos, você precisa dar dois hits. Como ele encheu a barra de poder, se ele quisesse, ele poderia morfar. And damage boost out of the third one. And I'm gonna morph here. So the thing is, you guys may see that the category is called morphless. The thing is, we end up morphing anyways. The reason the category is called like that, because Bom, there's eu a sei que o speed nome da limit for categoria é moving from Morpheus, one mas to ele já another, and morfou, I can literally então. morph on the very first Ok. stage. So yeah, that's Porque, convenhamos, é Kind of mais rápido frustrating você matar when you're os trying to inimigos beat que você levaria dois hits, né? Na forma morfada, você elimina eles com um hit, né? Porque sem morph você demora um pouco mais para matar certas coisas, então. Because it makes so that that enemy also gets É, ele vai damaged. ficar nessa So parte porque vai first chegar thing um about certo boss, momento que ele vai ter que enfrentar hopefully um I can kill mid both boss, enemies at the que é same um time. robô, That's very nice. e tem um jeito de você matar ele bem rápido, que é você ficar pendurado. Also, I'm gonna be Só damage que boosting primeiro ele the tem que door of the voltar boss. pro plano normal, subir essa escada We aí. don't need to follow them. We wanna get E ele já conseguiu já completar a barra de energia. So we should be good to go. We Ele have vai enough usar energy. We're gonna o go ataque for the do bishop. Rock, já Realistically, derrotou já o mid we want a boss. special attack here. Porque se você não usa, você perde o Yeah, the ataque, limit of the então category is kinda compensa você já gastar o ataque ali já no frustrating mid because it's a boss. morphless, but we would E still do it. agora, tudo I que ele have no precisa idea fazer if I agora é can kill só enemies for ir this. para o final. So, Ele precisa okay. ter cuidado com a vida. That's not E good. ele se matou. So I'm gonna do something. I'm gonna kill myself to get some health back. Ok. Because I don't wanna die to Bom, o enemies. jogo você tem alguns certos créditos que você pode usar. Unfortunately, I don't have enough energy Então, to eu não kill. sei se o homem vai querer But utilizar de there's a morte em alguns connection. pontos, né? Yeah, Agora I nessa think parte it's ele the só mini precisa boss matar os that is inimigos kinda para tricky. poder ir para a próxima So, área. what we wanna do here is beat this Mais uma vez ele tem que matar mais alguns inimigos. foot soldiers as fast as we can. E Because whenever aí, we kill a enemy wave, vai the next aparecer one is o gonna balão die ali, as soon as the no caso dirigível, wave onde sets. está o So, boss. there we go. I think we do have Ele já enough conseguiu a energy. Good energia. to go. We have enough energy. Agora ele vai enfrentar So, now we o have espelho maníaco. the dragon sword. I think it's called dragon sword. I Ele actually vai don't usar a remember. espada It's not dragon sword, dude. do Rock para poder dar o dano bem mais Now, rápido I haven't seen Power Rangers no in a while, boss. so I have no idea, but E it's a agora sword, and it's really powerful. ele tentou usar o ataque, mas o So, what I espelho tried to do usou there, a habilidade dele and I kind of missed it, is I de se used the special teletransportar para form. poder aparecer, né, as So, duas the versões special dele, that então one senão ele had, teria já finalizado o boss. unfortunately, the boss gave me a bad pattern, and he decided to teleport when I did the attack. So, I don't know why happened there, E but mais uma vez ele vai com o Rock. it's just RNG being RNG, dude. I have no control on how RNG can do things in the run.
Unfortunately, the Red Ranger doesn't have the best run speed. But that's the thing. The thing about this game is that since we morph as early as possible, all the Rangers have the same running speed. Então agora é segunda fase, né? É a base. Então ele vai só progredir, onde a tela trabalha, tem que matar os inimigos para progredir. Então, more enemy waves are gonna be coming. Okay, that's not good. There's an enemy. Pronto. Agora é só ele progredir. É, de vez em quando vai aparecer alguns jatos, aviões, né, passando no fundo, que vai puxar os inimigos na direção dele, além dele ser empurrado para trás. Esses inimigos no chão são bem chatinhos, porque você tem que dar os chutinhos nele e acaba você tendo que bater um pouco mais do que o normal para poder matá-los. Ele já está perto já de morfar. São mais alguns inimigos. Pronto, agora ele pode morfar a hora que ele quiser. E agora ele vai morfar. Então, eu não entendo. É que não faz sentido uma categoria sem morfar existir, porque você acaba morfando de qualquer jeito no jogo, porque acontece a seguinte coisa, você pode até ir até o boss sem morfar, só que você vai levar mais tempo, porque, pela seguinte razão, porque quando você está sem morfar, você precisa bater mais vezes nos inimigos, enquanto morfado você só precisa de um hit, tem inimigos que são fortes que você vai encontrar no caminho, que dando morfado você precisa dar duas pancadas. E sem morph, então você precisaria bater um pouquinho mais, né? Porque geralmente os inimigos que você mata com ritmo, estando morfado, você leva dois sem morph. Então você demoraria mais só para chegar no boss sem estar morfado. E aí vem a questão. Tá, você decide ir sem morfar até chegar no boss. Só que aí tem um problema. Se dá de cara com o boss, a primeira coisa que o personagem vai fazer é morfar. Então, por isso que a categoria é meio que sem sentido. Porque seu personagem vai morfar de qualquer jeito, querendo ou não. Você pode tentar não morfar, mas chega no final e vai morfar. Então, não sei explicar. Skips BR, obrigado pela rede. Sejam todos bem-vindos a Speed Game em português. Estamos fazendo a maratona SNES Superstars. No momento, estamos tendo uma run de Mighty Morphin Power Rangers The Movie com Kiwami. Sim, temos um brasileiro. Estamos agora justamente vendo ele fazer agora a run de Power Rangers. E agora ele já chegou já no segundo boss, o Kiwami, que é o Canon Top. Agora ele vai utilizar um pouco da espada, né, do Rock, para poder dar mais dano ao boss. Você tem que ficar no certo ponto, porque senão, se você não ficar nesse certo ponto, você não consegue dar dano no boss. E agora ele vai utilizar o poder do Rock. E agora ele só precisa dar mais uns chutes e pronto. Segunda fase finalizada. Oh my god, I was a little bit scared for a moment there. If is it morphless, why is morph? Good question, because the rules state that you can morph. The morphless actually only. E agora essa fase, a terceira fase, que é a fase da neve, que você enfrenta o boss depois na água. Ele vai usar a Kimberly. It doesn't matter which ranger we use here. So I like playing the pink ranger here in this stage. It's
always morphing time, exactly. It's always morphing time. You know, we gotta be ready to fight. Bom, agora basicamente é um outro. Basicamente é um outro scroll, essa fase. Então. Ele só vai ficar matando os inimigos e desviar dos obstáculos na hora certa. Né? Não sei explicar, Luiz Link Park. Ele deve ter escolhido a Kimberly por algum motivo, porque as duas fases anteriores, a primeira e a segunda, ele foi com o Rock. Então, ele deve ter um motivo para escolher a Kimberly, porque... Bom, o boss que você enfrenta nesse jogo, você vai enfrentar na parte da água. E a Kimberly, quando tá com morfada e com a barra de poder cheia, você consegue utilizar o arco e flecha dela. Então, provavelmente, ele escolheu a Kimberly para justamente usar esse tipo de ataque dela no boss. E dar mais dano sem ter que ficar muito próximo do boss. Porque se você fica próximo do boss, acontece a seguinte coisa. O boss pode utilizar de teletransporte. Se não usar o teletransporte, ele pode decidir do nada te dar uma unhada. E se não der uma unhada, o boss pode te soltar um bafo de fogo. Então... Só que certos ataques que esse boss causa dão um lag absurdo, então provavelmente eu acho que ele escolheu a Kimberly para justamente usar um ataque à distância para não ficar tão perto do boss e assim derrotá-lo mais rápido. So there you go. What I'm gonna do here, I'm gonna be trying to kill all the enemies. Só que o problema dessa fase é ruim você conseguir a energia rapidamente para você morfar. É meio complicado você conseguir morfar antes de chegar no boss. Eu nunca consegui morfar antes de chegar no boss. Ele só precisa de mais um inimigo e ele já pode morfar. Ele pegou uma vida. The boss morphing sequence takes more time. Ele já vai morfar. To finish than just morphing during the auto scroller. O WR, só um momento que eu vou pesquisar aqui. Why not? I always try my best to morph. Agora ele vai morfar antes de chegar no boss. We are on the end of the level and we're gonna get our health back. We're gonna also be staying on the first layer of the level because that's where we are supposed to be for the cutscene. And now we have Scalarina. Scalarina is one of the most RNG heavy bosses. Vamos ver aqui the movie, só um momento. Vamos ver a leaderboard. This is a good RNG that we can be. No nível normal o. Sim. Não, eu fui na versão de Game Gear, porque tem vários Mighty Morphin Power Rangers, né? Esse jogo teve várias versões, só um momento. Ok. Should be able to kill it during this. Alright, there we go. There's... Aqui, this is NES. Espero que agora dê certo. Pronto. Sim, agora sim. O recorde atual é de 28 minutos e 43 segundos por Serinia, do Chile. E Kiwami está em quarto lugar com 30 minutos e 42 segundos. A maioria das pessoas da leaderboard são brasileiros. Sim, sim, eles a Bandai reutilizou o mesmo sprite para todos os Rangers, né? Não fez sprites específicos para as personagens femininas. Só apenas trocou as cores. Na leaderboard, a maioria das pessoas que estão aqui na leaderboard do Power Rangers The Movie são brasileiros. Kiwami está em quarto lugar.
what I meant to do. E o recorde é de 28:43 segundos. Mega Shot 1. Okay. Agora vamos ver. Justamente nessa categoria que o homem está fazendo, esse é o recorde. 28:43. E do que o homem é 30 minutos e 42. Diferença de 2 minutos apenas. Entre o tempo dele e do recordista. That's a little bit monka ass, not gonna lie, but... Nossa, ele morreu? Ah, game. Ah, that makes me sad. That was literally the last enemy of the level, but that's okay. No normal, Morphe, que o Ami está em segundo lugar com 31 minutos e 14 segundos. O primeiro lugar é Serinha com 28 e 21. Also, if you hold down and just wiggle the left and right, you can do a small dent, which doesn't do anything. It's just a swag thing you can do. Also, we're gonna have to wait for the train to go all the way. Just gonna do this. Enquanto isso, que o homem tá fazendo uma dancinha, porque você tem que esperar o trem passar pela tela para poder você poder progredir. So there we go. What I'm gonna do here, I'm gonna be trying to get a lot of energy here. Also, I'm gonna be punching the mine card. Also, I'm gonna be grabbing this extra energy here. Opa. You never know. Also, meet the somersault. Somersault is the strongest way of moving in this game, because we get iframes while we somersault. Bom, ele já tá perto já de chegar já no boss, que é um imã. Ele já conseguiu a energia e agora é hora do boss. Ele vai enfrentar o imã, que é o Magnet Brain. E esse imã, ele costuma usar esse bastão para te jogar para o outro plano. Quando ele não usa o bastão, ele pode usar a polaridade norte ou sul. No caso, o sul te joga para longe, enquanto a polaridade norte te puxa para perto dele. Ele usou o ataque do Rock para tirar a vida dele mais rapidamente. E ele ganhou uma vida. E agora vamos para a quinta fase, né? Muita gente que jogou esse jogo sofreu com a quinta fase. E agora ele vai com a Kimberly. A quinta fase, ela não é muito fácil. Esses robôs aqui, alguns deles vão te dar a energia necessária para você já morfar. You're gonna be in trouble if you're playing any other character, but if you're playing Kimberly, you're gonna have a lot of walking speed to deal with it. So now I'm gonna be jumping here, gonna avoid the bullet there. Nossa. Okay, I'm Bom, ele já tá perto da parte que ele vai enfrentar um veículo pra poder progredir. Depois desse veículo vai aparecer uma espécie de ninja. Ele precisa bater nesse veículo para poder progredir, e infelizmente ele tomou uma morte. I'm gonna die to the tank anyways, because I'm really low on health, so it's not really optimal to... Pronto, ele já destruiu o veículo. Also, there's a ninja here. And a ninja can be kinda tricky. Ele pegou a carne, né? Ela reenche toda a sua vida. Agora ele tem que enfrentar esse ninja.
And if you're playing as Kimberly, the double hit is pretty easy to do. Pronto, ele já derrotou o ninja. Ele vai destruir os robôs para poder já ir para a próxima tela. Pronto. If we get better, good RNG, we're gonna have the energies to morph into the next level. So this level has this ongoing mechanic. Bom, nessa fase, como vocês podem ver nessa parte agora, você pode tomar um choque na área onde estiver acesa, então você pode, no caso que ele vai morfar, já é para destruir a parede ali, senão ele precisaria estar batendo na parede para destruir. Você tenta passar essa parte sem morfar, é um pouco complicado porque você precisa dar mais de um soco para destruir as máquinas. E estando morfado, você destrói com apenas uma pancada. O Ami tá indo muito bem nessa quinta fase. Tomar anabolizante desenvolve fácil. Interesting because we can use the somersault to save a little bit of time here. Oh, okay, I'm taking a lot of damage. Nossa, é que o homem precisa ter um pouquinho de cuidado porque ele só tá. That's not good. Ele, um hit ele morre. Also, if you're playing as Kimberly, you don't actually need to get a lot of energy. Well, muito obrigado pela rede, sejam todos bem-vindos ao canal Speed Game em Português. Estamos tendo a maratona SNES Superstars. Estamos agora no bloco com o Kiwami. Ele está jogando agora Mighty Morphin Power Rangers The Movie. E já estamos já na quinta fase. Ele está jogando com a Kimberly nessa fase. Sejam todos bem-vindos. Sim, sou eu. Online. Sim, Pog. que o homem no, ele estava jogando o Mickey 3 antes de vocês chegarem. Agora ele está jogando o Power Rangers The Movie. The ninja into going all the way here. He can just go away. Sim, ele fez o Magical like Quest 3. Ele jogou com o Mickey. Okay, I really don't know. Agora ele já tá chegando já no boss, que é o Silverhorn. I don't know. The game doesn't have nothing to do with the movie. It still carries the movie name. So, olá, Hoff. Seja bem-vindo. I need to wait a few. Sim, o Donald é melhor que o Mickey. Concordo. Otherwise, he's gonna be lowering his invincibility time. Ele vai ficar usando esses pulos, o Kiwami, porque quando você pula, fazendo esse salto, qualquer Ranger não vai tomar nenhum dano, ele fica invencível ao fazer esse pulo. Então ele vai utilizar esse pulo toda vez que o Silverhorn for pra cima dele. Ele já tá terminando já e pronto, ele já conseguiu derrotar o Silverhorn. I just wanted to finish him with the swag. But that's fine. E agora vamos para a sexta fase e ele vai de Rock. Now
now we're gonna go back to playing Rocky. And this is stage 6. This is the last. Nessa fase. Bom, de tempos em tempos as máquinas vão ficar ativando e se desativando. But it's not an easy one. As you can see, this can be a kind of tricky stage to optimize. E você tem que ter cuidado aqui, principalmente nessa parte aqui, quando as máquinas estão ligadas, porque você é puxado pra cima e pode ser atingido por aquelas lâminas ali. Então, esse ponto que o Kiyomi está é um ponto seguro. E, nossa, ele tomou um hit ali. Mas ainda bem que ele pegou um hambúrguer. Ele já vai passar pra próxima tela. Nessa parte aqui, tem essas garras mecânicas que podem pegar caixas e ou jogar essas caixas em cima de você, ou simplesmente tentarem te agarrar. E ele tomou uma morte ali. Sim, desenvolver fácil. Sim, você fica invisível por alguns segundos ao dar o backflip. O momento é o que o homem está juntando a energia para morfar. Also gonna be trying to gather as much energy as I can here. I'm just not doing a good job of it. E chegou na parte do veículo que você tem que destruir esse veículo para progredir. Okay. Ele vai morfar, e morfando o veículo vai ser destruído. I'm gonna kill the mais rápido. And here is just you just need to mash. Pronto. E agora chegamos na parte que você precisa destruir essas pequenas máquinas e haverão vários foguetes passando pela tela. Em certos pontos pode acabar dando um lag por conta do foguete. Ele vai pegar a energia. Bom, para mim também são como se fossem ogivas, mas parecem mais foguetes para mim. Eu falo foguete, gente, mas pode ser armas. É que eu sempre chamei de foguete, desenvolve fácil desde criança. Né? Porque pra mim parece um foguete, mas pode ser sim uma ogiva. Mission accomplished. We didn't get shot by that guy. That guy sniped a lot. He sniped me a lot during a lot of attempts. So here the next boss is. It can be manipulated. E agora ele chega num boss que basicamente o mainframe é um cérebro. What are your favorite ranger? Because on the final stage I can pick any ranger that I want to face even Ooze. So, you know, if you guys have any favorite rangers. E o melhor padrão que você pode pegar desse boss é quando ele usa a bolinha verde, porque a bolinha verde geralmente não fica atacando muito pra cima de você, então é mais fácil de você atacar ele. O pior padrão é quando você pega o raio, porque o raio vem com tudo pra cima de você. Ele já tá quase finalizando já. Pronto. E agora ele vai enfrentar o Ivan Woods na próxima fase, que é a fase final. Ele vai de Adam. Ele vai de Adam para enfrentar o Ivan Woods.
E você já começa a fase já enfrentando o Ivan Woods. Você não passa a fase inteira pra chegar no Ivan Woods. So now we have Ivanus. Ivanus is a pretty simple fight if I can manipulate him properly. Ele pode usar uns certos ataques, ele pode lançar a faca, usar esses espinhos. O Ivanus também pode utilizar de um ataque de uma bola de energia, esses dentes. Ele tem vários tipos de ataque, o Ivanus. Sim, ele é tipo um chefe de amoeba. Não, ele ia de Tommy, Dr. Dance. Ele escolheu só, decidiu ir de Atan nessa última luta. E agora ele usou a bola de energia. Agora ele só precisa derrotar, ele já tá perto de derrotar o Ivan Lúcia. Só mais um pouco. Nossa! E pronto, ele derrotou o Ivan Guzzi. E depois que você derrota o Ivan Guzzi, o Ivan Guzzi ativa uma bomba e você tem que fugir. E você precisa fugir dessa bomba nesse tempo. Se você não fugir, você morre. Então, hora de fugir. Não adianta você ser rápido. Porque acontece a seguinte coisa, né? Quando você chega no final, não adianta o tempo, quão rápido você chega. Chega no final, você tem que esperar o timer chegar a zero. Porque vai acontecer uma coisinha surpresa no final. Sim, porque o Megazord é lento, desenvolve fácil. Não adianta ser rápido. Você pode ser muito rápido. Mas se você for rápido, você vai ter que ficar esperando o Megazord chegar. Oh my god, why did I uppercut? Ele tomou outra morte. This escape sequence is the hardest part of the game. I'm not gonna lie, I keep dying here a lot. Alright. Ele já chegou na porta. Agora ele só precisa derrotar os inimigos antes do. Derrotando todos os inimigos. Aí é só esperar o Megazord. 9, 10, 11, 12. Pronto. Agora tudo que ele precisa fazer é esperar o Megazord. O Megazord só decide aparecer no último segundo. GG que eu amo. GG. E com isso, que o Ami finaliza Mighty Morphin Power Rangers The Movie. Coming up next, we also gonna be having Melfin Stories. It's just an also a really interesting game. It's gonna be also the end of the. Also gonna be at the end of the Kiwami. E quando você termina, você tem essa lutinha aí entre o Tommy e o Rock. It's a fun game. I really like it. So, E aí vocês vê o Book School ali ao fundo. GG que o Ami e Book School, como eles decidem entrar no ringue e acaba levando a porrada. Interessante que o Ami.